do fotógrafo faz a pose da modelo. Vai. Vai, Leandro, faz a pose. Nossa, você tá muito leve. Tem que botar dedinho em tudo. Vou deixar o Leandro pagar mico sozinho. Leandro, não vai dar pra depinar de agora, não. Lindo. Ó, perfeito. Virou, olhou pra câmera. Quem vai ser contratado até pelo Bradesco. Isso. Garota provocada. F4 que eu tô usando. Aumentei só um pouquinho o ISO aqui em 800. Quando dá, isso. Levantou, agora vem e bota a mão. Dá um tapa. Encarou a câmera. Isso. Voltou. Olhou. Isso. Linda, perfeito. Usou a mão no cabelo. Encarou, olhou pra câmera. Isso. Isso. Jogou o cabelo pra trás. Isso. Perfeito. Olhou. Isso. Sorrisinho com o lado do rosto. Isso. Uau, que isso. Destruiu. Perfeito, lindo. Cara, o filme é lindo, Leandro. Muito engraçado. Perfeito, isso. Linda, isso. Só pode sacudir o cabelo, finho. Vai que o Bradesco agradece. Linda, a menina propaganda da Bradesco. Nunca mais a gente vai esquecer essa agora, hein? Isso. Agora faz assim, ó. Sai daí, seu abusado. Tá, e joga aqui, ó. Mão na frente da câmera. Vai, vai, vem. Isso. Top.